243, torre do Mululu. Você está a 3.2 quilômetros fora do curso. Por favor, verifique instrumentos, Cantor. Corre, segundo Mululu! Perigo, perigo! Paradise 243, descenda 240. Procure o supervisor e informe sobre uma emergência entre a Grande Ilha e Maui, sem confirmação ainda. Vou falar com o Maui, talvez saiba de alguma coisa. Maui, responda, Torre de Uluru.